99 na floresta. Madeira pra fazer fogo. Salvar 5 crianças. Já tá a noite. Vai lá, inscreve no canal, deixa o like para mais vídeos no canal. Aqui a primeira criança também vai queimar. Eu tô com o machado aí muito perto, então não vou atacar ele. Ele é muito forte. Inscreve no canal para mais vídeos no canal.
Pois, pessoal, preparar um outro vídeo, depois eu vou fazer a parte 2.